Neste vídeo nós queremos ver quanto é, qual é que é o resultado de adicionar 8 oito unidades com 7 unidades com sete unidades. Então, para isso, nós vamos usar aquilo que se chama uma moldura de 10. Eu vou Colocar aqui duas dessas molduras. Então, cada uma delas vai ter 10 caixas. Reparem, temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Também podíamos ter contado 5 mais 5. E nós agora vamos representar estas 8 unidades aqui nestas caixas. Podemos colocar aqui 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Por outro lado, podemos representar estas 7 aqui nesta caixa. E queremos adicionar depois todas estas unidades com todas estas. Então vamos colocar aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, tendo tudo isto em conta, o que eu vos sugiro é que parem o vídeo e pensem um pouco sobre isto. Quanto é que vai dar a soma de 8 com 7? Muito bem, vamos então fazer isto juntos. Porquê que estas molduras de 10 são úteis? Porque nós podemos pensar assim: ok, se eu aqui quiser preencher toda esta moldura. Quantos destes é que eu vou ter de passar para aqui? Reparem, nós temos aqui dois lugares vazios. Duas destas caixas estão vazias. Então, nós podemos passar estes dois para estas caixas aqui. Eu vou apagá-los desta moldura e agora vou representá-los aqui. Vou colocá-los aqui. Reparem, nós não os deitamos fora. Nós simplesmente tirámos-los dali e colocámos-los aqui. Neste momento, nós temos exatamente o mesmo número de unidades. Nós continuamos aqui a ter 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 unidades aqui correspondentes a este 7. Então, por é que estas molduras aqui são úteis? Porque agora nós podemos ver isto como sendo 10 unidades. 10 unidades aqui nesta moldura. Vou escrever aqui 10 unidades. E depois temos mais 1, 2, 3, 4, 5. Mais 5 unidades aqui. E já estão a ver quanto é que isto vai dar. Vai dar 10 mais 5. Ou seja, 8 mais 7 vai ser a mesma coisa que 10 mais 5. E 10 mais 5 vai ser 15. Vai ser 15. Então nós temos aqui 15, que vai ser a soma de 8 com 7. E podemos ver isso aqui. Temos aqui 10 e depois temos mais 5. 10 mais 5, que é 15.